amores, bem-vindo a mais um vídeo aqui dessa amiga sua louca, Viviane Gregório. E antes de eu falar esse passo a passo, eu queria pedir que vocês prestassem atenção nessas palavrinhas que eu vou falar, que é a respeito do meu sumiço aqui no YouTube, né? Pra quem me acompanha sabe que a minha vida é correria, devido à minha agenda de curso, viajar, chegar, enfim. Então é uma vida muito agitada, né? Mas a gente vai aí seguindo em frente sempre, tentando, né? Última semana agora, teve mais um acontecimento, né, na minha vida, que foi o falecimento da minha mãe, né, pra quem não sabe, né, é muito difícil estar aqui, gravar vídeo, pra quem chega aqui já animada, dançando funk, sorrindo, é muito complicado e muito difícil. Então, eu queria agradecer o apoio de muitas pessoas, a força, né, o carinho, porque não é fácil a gente perder alguém da família, principalmente uma mãe, né, é muito difícil. Mas o que mais me conforta é que eu sei que ela tá num lugar bem melhor do que todas nós, né, do que todos nós, e que Deus sabe todas as coisas. Então acho que é isso que me dá mais força para sempre estar continuando e não parar. Então aqui eu estou, tá, desculpa pelo sumiço, e tenho certeza que agora a gente vai voltar com muito mais força, né, porque a vida continua, e é isso aí, tá? Então a gente vai voltar aqui com muito mais vídeo pra vocês. Não deixe de ficar ligadinho aqui no canal, tá? E esse vídeo já é um vídeo de passo a passo da fibra de vidro. É uma fibra que eu recebi uma amostra, tá? Que se chama Fibra Nails. É só apenas uma amostrinha que eu recebi pra poder fazer um vídeo aqui pra vocês e mostrar ela, que é a fibra de vidro fio de ouro, tá? Ela não é de ouro, ela só é amarelinha, dourada, porém ela tem o nome fio de ouro, mas não é de ouro, tá bom? Eu espero que vocês gostem, quem sabe futuramente, né, ela vem aí pro mercado pra estar à venda e vocês estarem adquirindo. Mas primeiro vamos ver o vídeo, ver se é legal? Mas antes da gente mostrar o passo a passo, eu queria pedir a você que ainda não é inscrito aqui no canal, pra que não deixe de se inscrever, tá? De também, ó, tá dando like nos vídeos, não só nesse vídeo aqui, mas nos outros vídeos que são postados aqui no canal, de estar compartilhando ele nas redes sociais. E se caso você ainda não me segue nas redes sociais, vai lá, corre lá e já começa a me seguir em todas as redes sociais, tá bom? Vamos lá mostrar agora esse passo a passo aí dessa fibra maravilhosa que eu recebi de amostra? Então vamos lá. Então, meninas, nós vamos começar aí esse passo a passo dessa fibra de vidro fio de ouro. Eu vou começar fazendo higienização, tá? Eu vou usar o álcool 70 para higienizar. E assim eu vou secar bem sequinho, tá? Após higienizar, agora eu vou vir com essa broquinha aqui fininha, sem ponta pra não machucar, tá? Lembrando que não pode tirar a cutícula antes do alongamento, tá? Só após fazer a colocação. Aí a gente vai vindo aqui assim, ó, tipo empurrando, que você vai afastando a cutícula e tirando toda a oleosidade que fica próxima ali, tá? Pra não ter aquele estufamento do produto. Agora vou lixar aqui o meio com a minha lixa jumbo, tá? Pra tirar também esse brilho aqui e a oleosidade que tem na unha dela, tá? Pra ter mais aderência ao produto, a gente tem que fazer essa arranhagem bem legal. Após fazer toda a arranhagem, agora eu vou estar usando o prime. Eu uso esse aqui da mesma marca do Pretinho do Poder. Ele contém ácido, tá? E eu prefiro os prime que tem ácido porque tem mais aderência aos produtos, tá bom? Agora eu vou estar abrindo minha fibra. Pode ser, ó, com o próprio palito mesmo, tá? Com a parte traseira ou com uma espátula, tá? E assim a gente vai abrir toda ela pra poder fazer a aplicação ali, tá? Agora com o meu pincel de gel, eu vou pegar aqui um pouquinho de gel e vou sujar. Evitar de encostar na cutícula, tá? Quanto menos produto encostar na cutícula, melhor. E agora eu vou pegar mais um pouquinho, tá? Vou colocar aqui no meio e vou pegar ali a minha fibra e vou aplicar aqui em cima, espalhando a fibra toda nessa unha dela, tá? E agora com o próprio palito eu vou abrindo, tá? A fibra até o final da cutícula, tanto de um lado quanto do outro.
Como essa fibra ela é dourada, ela é com cor, eu vou então botar bem rentinha lá, tá? Para não ficar aquela diferença da cor da fibra com a cor da unha dela, tá bom? E assim, ó, vou sujando meu palito aqui no gel e vou umedecendo aqui para a fibra ficar toda transparentezinha aqui, derretida no meu gel, tá? Para após eu fazer toda essa abertura aqui, a gente colocar ali na cabine 1 minuto para secar. Pronto, após arrumar ela todinha e abrir, agora eu vou colocar na cabine LED 1 minuto, tá? Ou na cabine UV 2 minutos e meio até a luz apagar. Então, agora com o meu motor, que é essa broquinha aqui, eu vou vir aqui, ó, só pra dar uma baixada, como tá próximo da cutícula, porque agora eu vou vir com aquela camadinha da gente fazer aí a curvatura, entendeu? Pronto, só pra baixar, tá? Agora eu vou dar uma acertada também aqui no tamanho. E agora eu vou pegar aqui uma quantidade legal, tá? E vou umedecer a minha fibra toda com esse gel. Vou aplicar aqui. E assim. Vou descendo, com a mão super leve, tá? Vem pra cá. Peguei mais um pouco. Vamos passar atrás também, vira. Mais um pouquinho, aí ó. Agora vai 10 segundinhos na cabine LED de 48 watts, tá? Ou também 10 segundinhos na cabine UV. Ó, após tirar da cabine, 10 segundos lá. Ó, se eu quiser formato quadrado, eu boto a presilha aqui assim. Agora eu vou fazer um formato estileto. Como eu quero formato estileto, eu venho puxando, ó. Seguro na ponta. Porque aí me dá mais facilidade aí eu transformar ela em um formato que eu quero. Ó, apertei. O gel esfriou. Aí eu venho com a presilha, tá? Essa daqui é a presilha pequena. Coloco aqui na ponta. E volto para a cabine 1 minuto, tá? 1 minuto na cabine LED ou 2 minutos e meio até a luz apagar na cabine UV. Ó, após tirar da cabine, aí a gente tira a presilha, vira de cabeça para baixo, ó. Aí no acabamento a gente vai abrir aqui com o motorzinho, tá? E agora eu vou aplicar a segunda camada, que é o ponto de tensão, aonde eu vou dar resistência nesse alongamento, tá bom? Após aplicar o gel e fazer aí o ponto de tensão, a gente vai voltar novamente na cabine, 1 minuto na cabine LED ou 2 minutos e meio até a luz apagar na cabine UV. Após deixar 1 minuto na cabine novamente, agora eu vou polvilhar. Esse pozinho aqui serve para dar resistência e durabilidade no alongamento. E assim a gente volta novamente, colocar a presilha. Aí dá uma pressionada e volta pra cabine mais 1 minuto, tá? Ó, após tirar da cabine, vou tirar a presilha. E agora nós vamos dar aí o início ao acabamento, que é onde a gente vai dar aí perfeição nesse alongamento, tá? E assim vocês vão acompanhar aí, que eu vou estar usando a lixa jumbo e também tá usando o motorzinho, aquela broquinha que eu usei no começo, tá bom?
Após todo o lixamento, ó, a gente quando trabalha com formatos, a gente tem um lixamento bem maior, tá? Então é um pouquinho mais demorado. Aí agora eu vou tirar o pozinho do lixamento. Vou usar aqui meu óleo mineral, tá? Esse aqui é aquele óleo mineral que a gente compra na farmácia, que geralmente a mamãe dá pro neném aí quando tá com prisão de ventre pra tomar. Então, é esse óleo mineral, tá? Ele serve pra finalizar e nivelar o acabamento. Aí eu coloquei aqui no meu potinho contra gota, no meu vidrinho. Aí eu vou botar uma gotinha aqui, ó, com a minha lixa bloco. Eu vou secar todo esse óleo mineral e assim dando todo o nivelamento, tá? Pra finalizar esse meu acabamento. Ó, após passar o óleo mineral, tá? Junto com a bloquinha, tá? Com a lixa bloco. Agora eu vou usar o meu selante. Tô usando esse aqui da marca do Pretinho do Poder. E assim eu vou aplicar, tá? Evitar de encostar na cutícula. Vou colocar na cabine LED 1 minuto ou na cabine UV 2 minutos, tá? 2 minutos e meio até a luz apagar. Após secar o selante, agora vamos hidratar com óleozinho hidratante de cutícula, né? E aí finalizamos, ó, a técnica aí da fibra de vidro, essa fibra de vidro fio de ouro, ela fica com efeito meio amarelado, tá vendo? Vocês podem também estar utilizando o gel transparente, mas vai ficar mais ainda amarelo, tá? Então fica de acordo aí com o gosto de vocês. Eu espero que vocês tenham gostado desse passo a passo. Não deixe de dar like no vídeo, tá? E de também estar se inscrevendo aqui no canal caso você não é inscrita, tá bom? Então é isso aí, meus amores. Muito obrigada pelo carinho de todos vocês, pela compreensão, tá? Pelo apoio. Muito obrigada mesmo de todo o meu coração, tá? Não deixe de ficar ligadinho aqui no canal, porque agora a gente vai vir com muito mais vídeo aí pra vocês, tá bom? Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E eu sei que Ele quer. E claro, não vamos deixar de encerrar no funkin, né? Então vamos lá! No funkin, no funkin!